Bom, pessoal, para achar então a mediatriz de um segmento de reta que vai de dois pontos, né? A B. A mediatriz é uma reta perpendicular que passa pelo ponto médio de um segmento de reta, dividindo ele em duas partes iguais, né? A característica da mediatriz é que qualquer ponto da reta mediatriz se encontra exatamente à mesma distância das extremidades do segmento que ela está dividindo. Então a gente vai ali com a abertura do compasso maior do que a metade do segmento, né? E com a mesma abertura, marcar um arco com a ponta seca em A e um arco com a ponta seca em B, mesma abertura do compasso. E aí esses arcos vão se interseccionar em dois pontos, ponto C e D, que eu posso unir através de uma reta que passa pelos dois pontos. Essa reta é a mediatriz que vai interseccionar a semi-reta AB no ponto M, né? E aí a reta S, qualquer ponto sobre a reta S está à mesma distância de A ou de B.